Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi. Não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Pode ligar. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Vocês viram que barulho assustador nesta Hilux, modelo Tubarão. Meu Deus do céu, o que está acontecendo com a Hilux? O que está acontecendo com a Hilux? Netão, o que é isso aí? Guerreiros, o barulho é brutal, né? Vamos descobrir já que é barulho. O palpite nosso aqui no motor não foi descartado ainda, mas eu acredito que não é no motor. É em alguma coisa periférica. Turbina, bomba de vácuo, alternador. Algo desses acessórios ali. Mas vamos falar a verdade, hein, gente? Assustador o barulho, não é mesmo? Assustador. E essa caminhonete aqui, ela tá com óleo bem baixo e andou só 7 mil quilômetros. Só 7 mil km. Vamos lá, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Bom, na verdade eu não vou mostrar, porque tem a etiqueta de um lugar aí que trocou óleo aqui na cidade. Eu não sei se eu vou... E a etiqueta, acho que eu tirei ela. A etiqueta do óleo colou de volta lá, gente, jogou fora? Não. Jogou fora, né? Tá, mas de qualquer maneira, guerreiro, está com 7 mil quilômetros o motor. Qual é o KM da caminhonete? A caminhonete está com 130 mil. Com 130... Foi trocado com 123 o óleo anterior, tá com 7. E eu já falei para vocês algumas vezes, né? Vou repetir. Esse modelo de Hilux aqui, troque o óleo do motor com 5 mil quilômetros. Não faça nada diferente disso. 5 mil km. Olha lá. Vamos fazer uma revisão da caminhonete. O cliente já pediu para ver suspensão, freio. Vamos ver essa troca de óleo aí. O milionário aí agarrado na orelha. Milionário agarrado na orelha. Hilux preta. Olha aqui. Aí, guerreiros. Parafuso. O pneu sem câmera é bom por causa disso, né? Pneu sem câmera, você anda com um parafuso fincado nele. E não murcha. Vou tirar esse parafuso. E o cliente já... Já tá com step rodando, ou não? Eu acho que já teve um problema no pneu, ó. Aqui tem um Bridgestone do Heller. Tem dois daquele X-Bree ali. Tem mais um X-Bree aqui. E o step dela também é um do Heller. Essa roda, guerreiros. Essa caminhonete vem com roda de ferro? No step? Eu vou falar pra vocês que eu acredito que não, hein? Essa caminhonete tem as rodas todas de aro 16. É. Trocaram a roda, guerreiros. Trocaram a roda. Olha aí, aro 16. Essa caminhonete a gente sabe que é aro 18. Então trocaram a roda. Olha aqui. R18. Tá vendo? Aí, aro 18, certo? O step aro 16. Aí, olha lá. Step aro 16. Tiraram a roda dessa, a roda dela original que vem essa aqui foi trocada. Essa caminhonete foi comprada agora tem uns 40 dias. Então, o milionário fazendo a revisão aí, vamos descobrir. Da onde veio o barulho? Vou baixar daqui a pouco, vou mostrar a vareta pra vocês. Beleza, guerreiros?
É. Netão. Netão, então quer dizer que eu ia falar a voz dos inscritos, né? Netão, então quer dizer que trocaram na garagem? Ó, seguinte. Foi comprado na garagem, certo? É, não quer dizer nada isso. Quer dizer, a única coisa que quer dizer aquilo, não é nem quer dizer, a única coisa que diz aquilo é que o step foi trocado. Agora, quem trocou? Pode ser a pessoa que repassou para a garagem, pode ser a pessoa de quem esse garagista comprou, pode ser vários fatores, inúmeros fatores. Eu só estou falando para você que essa caminhonete foi comprada em garagem e, portanto, em algum momento fizeram a substituição do pneu original do step por um de ferro do modelo antigo aro 16. Beleza? Numa caminhonete como essa, aro 16, guerreiro, se você ligar a tração, um pneu desigual, vai dar um problema sério. O cliente vai ter que providenciar a troca desse pneu aí, colocar um tamanho certo, aro, pneu, tudo certinho. Caminhonete 4x4 tem que andar com os quatro pneus da mesma medida. Beleza? Vamos acompanhar, daqui a pouco a gente terminando de olhar embaixo aqui, eu vou baixar e a gente vai olhar, mostrar o nível para vocês. Certo? Ó, o pé de aço dessa aqui, ó, comparado com alguns que a gente tá tirando aí, tá até limpo. Beleza, guerreirada? Guerreiros, e realmente eu não sei o que está acontecendo com essa Hilux. Vamos lá. Fazendo o orçamento pro cliente, né? Você olha tudo. Eu olhei o coxinho do câmbio e já me chamou a atenção, mas olha o do motor. Olha aí. Totalmente rompido, partido. Tá vendo aí bem no meio da tela aqui, ó? Esse parafuso apontando, tá vendo o risco preto no meio? Então, isso aí não é sujeira não, tá? Isso aí é o coxinho tá quebrado. O coxinho do motor está partido. Deixa eu ver se consigo ver o outro daqui. O outro desse lado tem o filtro na frente, tá vendo, ó? Olha lá, lá. Mas também, olha lá. Olha lá o risco lá, olha lá. Tá vendo a parte traseira do filtro aqui, bem no cantinho ali, ó. Coxinho do motor rebentado. E aqui o coxinho do câmbio também cansado. Olha aí. Olha aí. O coxinho do motor do câmbio também cansado. Guerreiros, vocês sabem, nós temos uma Hilux dessa geração, a Hilux incrivelmente vermelha, que é um laboratório. O coxinho do câmbio dela também está precisando trocar. Está bem parecido com aquele ali, o estado dele, mas aquela caminhonete tem 300 e... Já passou de 310 mil. Está fechando 320 mil quilômetros rodados. Mais que o dobro dessa aqui. Essa aqui está marcando no painel 130. Está marcando no painel 130. Você fala nos comentários. Corresponde essa quilometragem aí? Netão, você está dizendo que voltaram? Eu falei, não, estou dizendo para vocês que ela está comparando com a Hilux incrivelmente vermelha. Está muito acentuado esse desgaste da caminhonete, hein? Muito acentuado. Olha lá, o coxinho do motor quebrado, ó. Eu não sei se no vídeo vocês vão conseguir ver. Esse lado aqui também estou vendo, ó. Olha lá. Olha lá. Olha a rachadura aí, tá vendo? A rachadura bem no meio aí, ó. Ali, ó, na sombra ali, tá vendo? Lá na sombra, ó. Beleza? Então, guerreiros, não sei não, hein? Se essa caminhonete é 130 mil, eu vou falar o Toyota. Ô, Toyota, o que aconteceu aí, Toyota? O que aconteceu? Uai. Não, ele pode não, aí. Vamos lá, vamos continuar examinando essa caminhonete aqui, hein? Guerreiros, vamos confirmar aqui agora com vocês o nível do óleo do motor. Desde a última troca, esse óleo aqui rodou 7.000 km, certo? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Olha lá. No mínimo. Ó.
No mínimo, guerreiros. O óleo do motor está no mínimo com 7 mil quilômetros. É interessante que ele não está muito preto, tá vendo? O óleo não está muito preto. Mas está no mínimo. Segundo a última etiqueta que estava ali, acho que o cliente deve ter levado ela. Até dei uma procurada nela aqui e não achei. Mas andou 7 mil. Então, guerreiros, não se esqueçam. Essa caminhonete aqui, esse modelo, troque com 5 mil km. Eu sei que vai ser difícil tirar dos clientes. Rapaz, que a gente mostra esse nosso dia a dia aqui, né? Que as caminhonetes estão baixando óleo. Não sei se é de modo geral. Essa aqui está marcando 130 mil no odômetro. Tem mais? Tem menos? Então, esse modelo eu aconselho fazer uma troca de 5 mil km. Cara, não quero vender óleo. Eu acho até melhor se eu deixar com 10 mil, é fundir motor, eu vou trocar motor, fazer motor, que é melhor pra mim. Troca óleo com 5 mil. É quando teve uma dessa aqui que o cliente colocou 1540, aquele antigão, o que vai nas garbosas. Falei, cara, mas esse óleo tá errado. Não, põe aí. Aí você insiste em explicar, o cara não quer saber, até ignora. Até ignora. Falei, tá tudo bem. É um direito seu, o carro é seu. Coloquei. E de maneira totalmente bizarra, bizarramente contraditória, ele colocou um óleo totalmente inferior e comprou fio dos originais. Colocou fio dos originais no motor com óleo totalmente inadequado. Vai entender. Eu falei, rapaz, se você tivesse colocado gastado mais no óleo e deixado uns filtros de marca boa, seria bem melhor para o seu carro. Mas enfim. Então, vamos começar aí. E claro, vamos descobrir aonde está esse barulho. Assim que descobrir onde está o barulho, vocês vão ficar sabendo aí no vídeo. Mas vai esse alerta aí, beleza, guerreiros? Aí está o meliante. O culpado. Não é mais suspeito, agora é culpado. Esse aqui é o motor de partida em bom estado, certo? De outra caminhonete. Ele está até rindo ali. Vocês sabem quem desses dois pipocos aí? O filho de Dona Salete. Eu vou ligar pra Dona Salete e vou trocar uma ideia com ela. Falar, ó, o menino chinês aqui tá dando trabalho, hein? E aqui, guerreiro, vamos lá. O meliante tá aqui, certo? O defeito tá aqui, ó, visível. Olha o Benz aqui. Tá vendo como tá justinho ali? Bem rente ao outro, ó. Ó o dele. Olha a distância. Olha lá. Aí o que acontece? Ele não tá voltando, certo? Ele não tá fazendo esse... Inclusive, esse aqui, ó, tá preso. Esse aqui tá solto, ó. Ó. Aqui é bem desquebrado aqui, ó. Apresentador MIG de volta. Aí, guerreiros. Então, ele tá ficando acionado. Fica pegando lá na cremalheira do flex plate, né? Que carro automático não tem volante do motor, tem flex plate. Ele pega no flex plate e fica olhando esse barulho. Olha que tanto que desgastou o dente do motor de partida, olha. Esse aqui, ó. É no acabamento aqui. E aqui, ó. Então, guerreiro, tá aqui, ó. Não é mais... Guerreiros, não é mais suspeito. É culpado, veredito culpado. Motor de partida desse aqui, 90% são descartáveis, tá? 90% são descartáveis. Olha que interessante, guerreiros. Bosch, indústria brasileira. Olha aí, Bosch, indústria brasileira. Vai pra Argentina. Fala, apresentador. Olha a folga aí, ó. O apresentador mostrando a folga. É isso aí. Então, guerreiros, mais uma, né? Vivendo e aprendendo, não é mesmo? Por um momento a gente chegou a pensar de bronzinamento desse motor. A gente pensou seriamente que era bronzinda, alguma bronzina que tivesse virado, riscado, que trabalhou seco e tava dando esse barulho bem anormal aí. Mas graças a Deus a gente descobriu ali que é um motor de partida. Impressionante, né? Pois é, vamos lá. Então é isso aí, guerreiros. Prosseguindo nesta revisão. Barulho sinistro, Hilux barulho sinistro. Olha aí que temos aqui, os coxins do motor. Não, os não, né? O coxim. Olha lá o que eu disse pra vocês. Estava totalmente rompido. Sabe o que é rompido? Olha aí, partido.
Será que esse coxinho serve na garbosa? Que se servisse, nós podíamos colocar ele, né? Hã? Coloca ele para aumentar a absorção de vibração. O que vocês acham? Eu fico pensando naquele projeto nosso de colocar turbina, aumentar a quinta, aumentar a ancoragem do motor também, melhorar a ancoragem para ver se tira mais a vibração. Desse aqui eu tô achando bem alto, mas acho que da 2015 dá pra gente tentar alguma coisa, né? Olha aí. Rompido, hein, guerreiros? Rompido, como eu falei pra vocês. E a gente, e o cliente trouxe um motor de partida usado, seminovo, e trouxe os coxinhos também seminovo, olha aí. Coxinho seminovo, Hilux 2016 até 21. GD. GD é o motor, né? Um GD. Então tá aqui, peixe, ó. Peixe não, peixe. Tem o cara da Bardal ali que eu chamo ele de peixe. Tô falando peixe com vocês. Guerreiros. Guerreiros, ó. Um comentário que eu quero falar pra vocês. A captação de ar dessa Hilux. Ô, Toyota, vamos mudar essa captação de ar aí? Filtro de ar não pode ficar molhando assim não, hein? Filtro de ar não pode ficar molhando assim. Essa água aqui vai acabar furando esse papel aqui, né? Isso aqui é um papel, gente. Isso aqui é um feltro. E aí vai acabar furando esse papel, vai entrar poeira dentro do carro, por causa dessa captação de ar que é em cima do pneu dianteiro. Protocolo A que a gente já fez, né? Lavou o reservatório. Mas, ó, captação de ar aqui em cima. Por mais que esse aqui tenha capa, ainda assim essa água que passa aqui vai lá pra dentro, ó. A prova tá aí. O menino chinês tá agarrado na orelha. Esse é o menino mais chinês. Já colocou um lá, menino chinês? Menino chinês. Então vamos. Vamos aí, guerreiros, prosseguindo nesta revisão da Hilux. Guerreiros, como vocês estão percebendo, eu estou neste exato momento editando este vídeo. E o vídeo ficou sem som. Mas vamos lá. Nesse momento eu disse assim: este é o filho de Dona Salete, o menino chinês. Toca a música de fundo do menino chinês. Aí eu mostro que foi trocado o amortecedor, instalou o kit altura, baiáguia, bieleta nova e mais alguns itens ali. Eu falo pro cliente, ainda falo assim em voz alta, o cliente estava atrás, falo: ó, bandeja foi lavada para trocar a bucha de bandeja, articulação foi trocada, certo? Eu mostro ali, aí o cliente estava atrás e eu comento: ó, o cliente tá aqui atrás, tô falando para ele ouvir. Cliente conhecido nosso, né? E aí, enfim, eu passo, vou caminhando para o outro lado da caminhonete e também mostro os serviços que foram feitos, ó. Buchas de bandejas novas, bandeja perceba que está lavada, amortecedor trocado, o motor de partida que vocês viram até agora, que era o grande vilão do barulho sinistraço nesse motor, também já estava instalado novo. Bieleta. E a caminhonete está subindo agora. Ela está subindo e eu vou mostrar a parte de baixo. Nesse momento que está subindo, eu disse assim: vou mostrar para vocês uma parte do manual, que é outro, é um outro pedaço que eu tirei, que também deu problema de áudio, mas a parte do manual tem. Então vamos lá, assiste agora essa parte do manual. Mas o que está acontecendo com essas caminhonetes, hein? Vamos falar a verdade, tem outra Triton com problema de pista de freio folgada. Sim, o que está acontecendo, gente? Umas peças que eram para durar a vida toda. Ah, eu tô há mais de 20 anos mexendo com Toyota. A oficina tem 20 anos. Eu nunca troquei um espelho de modelo garboso. Nunca troquei um espelho de modelo garboso. Deixa eu lembrar aqui, nunca é muito tempo, né? Olha, eu vou falar para você que eu não me lembro. Eugênio, você lembra de ter trocado algum espelho de modelo garboso? Não. Nunca trocamos, né? Não, não, guerreiro, eu vou falar pra você, acho que se nós trocou, é raríssimo. Aquela 515 já trocou bastante espelho, essa 16 diante aqui então, o do lado esquerdo é festa. O do lado esquerdo é festa. Vai trocar, certeza. E o que está acontecendo, gente? O que está acontecendo? Vamos usar o espelho como termômetro? Vamos usar o espelho como um aferidor de medida? A garbosa nunca trocou, a 05 a 15 trocava um ou outro, essa daqui troca toda hora. Por quê? Enfim,
Então, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai acabar de montar aqui. Abaixou a caminhonete. Deixa eu pegar o manual. Deixa eu ver se o manual dela está aqui ao alcance das minhas mães. E aí... Deixa eu pegar aqui, olha só, coisa linda, né? Incrivelmente preta. É bem no final desse manual aí. Aí, vai indo. Aí. Guerreiros, ó. Como eu disse para vocês, 130 mil tá essa caminhonete hoje, certo? Ela foi vendida dia 8 de 5 de 2019, fez a primeira com 10, a segunda com 19 mil e assim sucessivamente, certo? A última revisão desta caminhonete, tá aqui nesse cantinho aqui, 99.996, dia 21 de 5 de 2021. Tá vendo? Com 99 mil. Aqui, ó, o KM aqui. E ela está com 130 mil hoje, então ela realmente tem essa quilometragem de 130 mil quilômetros. Realmente tem essa quilometragem de 130 mil. Então essa pergunta que eu fiz não quer calar. Essa pergunta, deixa eu ver se... Olha lá. 130.186. 130.186. E aí como responde isso, gente? Uma caminhonete que tem tudo para estar com a quilometragem real, se encontra com os coxins do motor estourado, se encontra com desgaste irregular de pneus. Olha esse pneu X-Brip, você vai ficar falando aí, o cliente aqui colocou na caminhonete, andou 20 mil quilômetros, que ele pegou ela com 110 e falou que acabou rapidão. Desgaste irregular, agora esse barulho do motor... Coxinha do motor estourado, realmente, olha, eu vou dizer para vocês. Mas como eu falei, eu estou sentindo que as caminhonetes, de um modo geral, não estão mais aquela raça forte, brutalidade máxima. Então, de alguma maneira, uma coisinha aqui e outra ali. Um exame de matemáticas, uma hora de natação e 2 quilos de livros. Pero a Jorge lo que más le apasiona es ser el baterista de la banda de rock más prendida del mundo. Para todo lo que van a hacer hoy, necesitan mucha energía. Nutella y su nutritiva combinación con avellanas, leche y cacao es una fuente de energía que como parte de un buen desayuno los ayudará en su desempeño físico y mental. Nutella. Beleza, depois dessa parte do manual aí, eu mostro que os coxins novos foram colocados, certo? E o motor de partida também. Filtro novo, vocês estão vendo aí, e olha lá o coxinho de motor daquele lado também novo, ou melhor, semi-novo, né? Como eu mostrei durante o vídeo, o menino chinês dando aquele talento ali, trocando uma bucha de estabilizador, certo? E eu faço os comentários do serviço. Beleza, guerreiros? Esse vídeo deu um problema de áudio em algumas tomadas. Essa foi uma. Chique show! Então aí eu vou mostrando para vocês e a gente encerra essa tomada aqui. Beleza? Eu estou narrando ela, olhando para vocês o que eu tinha gravado. Top! E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Guerreiros, com certeza não teríamos outra forma de terminar esse vídeo a não ser checando o barulho, né? A não ser checando o barulho do motor. I found my thrill. And I... Então vamos lá, vamos ouvir o barulho aqui. Fazia na partida, vocês lembram, e na lenta, certo? Eu vou posicionar aqui o celular num lugar bem estratégico. Vou esperar esse caminhão passar. Deixa eu ver, foi embora, foi. Vai lá, partida!
Pelé! Melodia. Então, guerreiros, é isso aí. Serviço pronto, conferido. O ruído parou totalmente. Chegamos a suspeitar de motor. Chegamos a suspeitar de motor novamente. E o cliente falou assim: cara, será que é motor? Aí por fim a gente foi analisando item por item e chegamos à conclusão que ele fazia mais quando estava a partida. Tira o motor de partida fora, vocês viram o estado que estava. Aí vocês compararam aquele vídeo que eu fiz de uma tomada, que deu problema de áudio, mas a parte do manual ali deu certo, né? Então, vocês viram, a caminhonete com 130 mil quilômetros, e realmente parece que tem 130 mil quilômetros, e deu esse problema de motor de partida. Coxinho do motor, vocês viram, absolutamente rompidos, né? Eu mostrei os coxinhos, né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. O outro coxinho aqui. Olha aí. Olha o outro. Absolutamente partido. Vocês lembram lá no vídeo que eu mostrei para vocês essa rachadura aqui, né? Com o peso do motor tava encaixado assim, né? Ó, ficava encaixado assim, ó. Olha lá. Aí eu falei, olha a rachadura lá aí. Então vocês estão vendo? Rapaz, com 130 mil motor. Aperta a placa aqui, ó. Estão escutando esse... Estão escutando? Vai lá. Ó. Bado o cast da placa, ó. Dá uma borracha atrás dele um pouquinho. Da placa, guerreiros. Você viu aí? Cheguei filmando ali, escutei o... Falei, mas será que voltou o barulho? Eu falei, mas não pode não, é. Parou? Vamos lá conferir? Vamos lá dar um confere? Show de bola, né? Show de bola, não é isso? Deixa eu colocar o microfone aqui, guerreiros. Um momento. Não, aí você volta, Alessandro. Dá uma volta e volta aqui. Vai dar uma volta lá e volta aqui. Tem que alinhar também. Eu queria fazer aquela saída cinematográfica, mas o cliente falei pra ele, vai lá testar e volta aqui. Beleza, guerreiros? Então é isso aí, ó. Como vocês acompanharam aí, Hilux 130 mil, coxinho do motor, partido, motor de partida, partido, barulho sinistro, não é mesmo? Vocês viram no começo do vídeo? Eu perguntei, não sei se eu já perguntei aqui nesse vídeo, o que está acontecendo com essas caminhonetes que estão nutelizadas? O que está acontecendo que estão nutelizadas, guerreiros? Tinha uma Triton aqui ontem, 17, 20, vai ter um short dela, teve um short dela, é 19, 20 o ano dela. Pinça batendo, com menos de 100 mil quilômetros, pinça batendo. O que está acontecendo, gente? Pois é. Fala nos comentários aí, você acha, as caminhonetes não são mais aquelas? Essas caminhonetes, a Hilux não é mais aquela? Ou as caminhonetes de modo geral não são mais aquelas? Caminhonete para 1 milhão de quilômetros não existe mais. Fala nos comentários aí. A última das milhões é as modelo Garboso? Modelo Garboso você sabe, é 1 milhão de quilômetros fácil. Beleza? E fácil no sentido seguinte, guerreiros. O mais barato sempre, troca de óleo. Troca com 5 mil. Aliás, na verdade é que é difícil, né? Foi criada essa cultura agora de óleo para 10 mil quilômetros, não é isso? E tá difícil tirar, guerreiros. O pessoal acha que eu quero vender óleo. Teve uma caminhonete aqui que o cara botou 1540 numa modelo de tubarão dessa aí. Falei pra ele, tá errado. Quando eu falei pra ele que o 7530 e com certeza o dobro do preço, que ele tava falando pra mim que eu queria explorar ele. Que mecânico é sempre assim, quer vender o mais caro. Falei, ô jovem,
Faz o seguinte, coloque o óleo que você quiser. Aí eu só... Mas essa vai ser a última vez que eu vou fazer isso. Das próximas vezes que eu vou fazer o quê? Eu falei, não vai ser colocado mais, não vai fazer mais esse tipo de serviço aqui. Não, não vai ser feito serviço. Vai ser feito o quê? Não quer fazer o que é certo? Pode ir para outro lugar. Pode ir para outra oficina. Nesse caso, o óleo já tinha sido esgotado. Aí teve que... E ele que trouxe o óleo. Pelo menos foi ele que trouxe o óleo. Não vendi óleo para ele. Ele que trouxe e pediu o serviço. Beleza, guerreiros? Então, gente, quer ter caminhonete por muito tempo? Além de você colocar o óleo correto, 5,30 ou 10,40, depende do ano da aplicação, 100% sintético, com as devidas cargas de aditivos, troque com 5 mil quilômetros. Óleo e filtro. E filtro de combustível também. Óleo no motor, filtro lubrificante, filtro de combustível, troque com 5 mil quilômetros, você vai ter caminhonete aí sim para 1 milhão. Beleza? Para 1 milhão de km rodado. Chique show, guerreiros. Mais um vídeo top, hein? Mais um daqueles vídeos top. Já se inscreveu no canal? Batemos 1 milhão de visualizações esse mês agora aqui. Batemos 1 milhão de views, guerreiros. Ultrapassamos a barreira de 1 milhão de views. O canal tá crescendo, hein? O canal tá crescendo. Será que a gente chega a 100 mil inscritos? Vamos ver então. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.